minutos de carro e 2 de a pé. Não, e 10 de a pé. É, compensei em buscar mesmo. Compensei em buscar. Ô, louco, mas você vai com a tartaruga? Vai correndo e volta correndo. Já faz uma caminhada. Ó. Opa. Pô, mas não chega nunca em Mundo Lake, velho. Que isso, um lugar distante. Tão, tão distante. When I told Barry my plan back in the well-lit room, I'd acted as if I knew what I was doing. I didn't. I was operating on the shifting logic of a dream. I had to fight my way to the lake through the horrors of the night. I had to flick an old battered light switch imbued with childhood magic. I had to write a happy ending to a horror story. I had to save my wife from the dark prison she was being held in. Eu saí ali por fora. Só ele ir por fora. Ah, não tinha como não. Não tinha como não. Oh my god. Ixi, muita arma aqui. Olha. Tudo esperando o pai. Tarde do dia, lógico. Tem que aproveitar as oportunidades do dia a dia. Aí depois você perde o... Perde a caminhada comendo um açaí. I will never give her to you. Nossa, meu Deus. Essa merda é... Vai lá, o que ela tá fazendo, mano? Na moral. Não tem seu problema, velho. Você tá com ela, né? Você tá com ela, né? Isso é muito chato recarregar essa pistola, velho. Na moral. Na moral, na moral. Tadinha. Tadinha, tá com dor no olho? Tá? Você tá com dor no olho? Ai, Deus! Vou curar pra você. Vou ficar com o rifle, achei que eu tava de 12. Não tem como virar, não. Qual foi o problema de vocês? Aí eu pensei. Ai, mano! Não consegui desviar, velho. Foi evidenciando. Battered light switch. Nossa, vou ter que atrás. Childhood magic. I had to write a happy ending to a horror story. I had to save my wife from the dark prison she was being held in. Rapaz, mano. É um duzentão. É louco. Sorto, sorto demais, velho. Caralho, não adiantou nada. Não adiantou nada. Meu Deus, velho. Nossa, ele devia ter sacado, capivara. Quando acontece isso na cagada, mano, você saca?
pegar doce pra mim. Sempre andei, mano. Vou trazer os caras da motosserra pra casa, prenda a luz. Aí, ó. Dois de frecha. Ladrão. Que é isso, né? É. Vencemos a batalha. Tirar a casinha. Vou ter que pôr esse trenzinho aqui. Como é que eu vou ir pra esses dois, mano? Eu tô. Você tá louco. É goleiro da onde que você tá falando? Da aposta lá que você fez? Opa! Ah, o lugar obscuro. I found myself in was unlike anything I could ever have imagined. It wasn't solid, it flowed. It was conceptual and subjective. For someone else, an artist in another field, it would have been very different. I could sense the story of the manuscript. Mas era que essa pessoa que esse bagulho de futebol poised to become real. Oh, não, nada a ver. O lugar obscuro onde eu me encontrava era bem diferente de tudo que jamais imaginara. Não era concreto, fluía. Era conceitual e objetivo. Para outra pessoa, o artista com outra especialidade teria sido muito diferente. Eu sentia a história do manuscrito ao meu redor. As palavras e as ideias flutuavam no ar, prestes a ganhar em vida. Ah, é mais fácil de ganhar. Só ia você jogar. Não, esses bagulho aí é... sempre é contra você mesmo, tá ligado? Uma hora você vai ganhar, mas outra hora você perde tudo, senão. Difícil sair do lucro. Tem que ser mais ligeiro que o goleiro. I could see Mirror Peak in the distance. That's where Cauldron Lake was. Que isso, onde o cara tá indo, velho? Indo no chalé ou tá indo do outro lado do mundo? Meia hora que eu tô andando aqui. Nunca chego o bagulho. Muita arma. Falta o freio. E lá vem os pássaros. Nossa, como eu odeio esses pássaros, velho. Na moral, mano. Aí, ó. Olha lá. Olha lá os caras aí, entendeu? Vamos então. Vamos, se inscreve. Tô sozinho, né? Perdeu a turma? Nossa, quase dei.
Louco. Nossa, agora tô muito armado, velho. Agora pode vir o exército da escuridão aí que nós mata tudo. Pode ver que a gente mostra quantos paus faz uma canoa. Bomba é muito difícil e o avião também. Arrependi de ter sacado, era pra botar. Nossa. Pior, né, mano? Tem que ver também se você conseguiria sacar, né? Às vezes nem sacar você consegue. E... daqui, lazarento. Nossa. Gostoso. Certinho. Não tanca não, filho. Nossa. Foi metade, né? Essa granada é muito boa. Na moral, a granadinha é muito boa, mano. Mata tudo ao redor. Imagina quando sair que você não conseguiria comprar, ou Vinicius? Esse lucro. Está quase o bem já. Nossa, o que aconteceu com ele, capara? Eu não lembro. Ah, você viajou e você não trouxe, você esqueceu. Você é louco. Só esse bicho, cara. Tô assim pra trás, então. É rápido, mas não é tão rápido quanto a luz. Gostou, hein? Nossa, mano. Tô louco pra jogar também, velho. Agora tô louco pra jogar também, velho. Você acredita? É louco. Acho que eu vou comprar depois de eu zerar isso aqui. Pra você aí, tá? Vou
Ele fica pra trás, ele vai, eu tenho paciência, senão. Que isso, cara? Que isso? Caras, mano, os caras vão parar de bater em mim ali, velho. Ai, meu Deus, vocês, vai. Gostoso, né? Gostoso, né? Deu merda. Pegar os outros, né? Cadê tu, maluco? Tem até um barco perdido aqui, velho. Demais disso. Virou paçoca, hein? Não, os caras falam que é, mano. Os caras falam que é, daí... Deve ser, né, mano? Se todo mundo fala, não tem como. Mas o hype que teve o 2 ainda? Clique, né? Vai ter Candle Lake. Meia hora que eu tô tentando chegar em Candle Lake. Brincadeira. Lugar longe da miséria. Eu tô, pior que eu tô, mano. É que eu não comprei ainda porque eles falaram que tá meio bugado pra PC, tá ligado? Tá mal otimizado, mas eu vou ver se eles já arrumaram. Dá pra trazer pra live também. Inverteu. Agora não vai pra esse lado, é pro outro lado, bagulho. I needed to get the generator running. Desligar o gerador. E aonde fica o gerador?
Ah, achei. Onze, velho. Onze. Vou brincar então. Vou brincar. Vai brincar? Nossa, cheio. Nossa. Ele tentou correr, mas não deu certo não, velho. Falta só o seu, eu vou usar o seu. Olha isso. Ô, louco. Não, resistente, hein. Você resiste demais, velho. Só entrega. Só se entrega. O cara sabe que no tanque quer tritar ainda. Dá até nojo. Um caminho pelo lugar obscuro. I stood alone in the shifting dream that was the dark place. I had to find a way to the cabin. I'd written myself a way through this place in the manuscript. I followed the idea of a path. I'd written myself across the ocean that blocked my way, and with that, there was a bridge to the island beyond. The idea of the cabin flickered in the underwater darkness. I willed the cabin to be real, and it was. Após sair do desenho, fiquei sozinho num sonho mutante, que era um lugar obscuro. Eu tinha que dar um jeito de chegar ao chalé. Eu escrevera, propus para mim no manuscrito. Segui a ideia de um caminho. Eu havia escrito minha presença do outro lado do oceano que me impedia de seguir adiante. Com isso, uma ponte apareceu para a ilha. A ideia do chalé reluzia na escuridão subaquática. Eu desejei que o chalé se tornasse realidade. E ele se tornou. Belezinho. Ela é longe da miséria. Turn back now. Eu tive que procurar, mano. Pera, tá louco pra ver não conseguir chegar lá. Meu filho, calma aí, né? Faz o que você quer fazer. Cuidado pra rolar por cima. Mas eu nunca amou você. Você foi. Destruiu o tornado.
Como é que você destrói o tornado? Lago. Ele vai pular. Ele vai usar o clique para voltar. Ele pulou mesmo. Having a bad dream. Nossa. It was just another nightmare. Não é ela. No. Everything's fine. You're home. It wasn't a dream. Everything's fine. Turn the lights on. Turn the lights on. Shh, baby. The power's out. There's no light. Come back to bed and I'll make you forget all about your fear of the dark. My fear? It's your fear. Why aren't you afraid? You're not Alice. Turn the lights on now. Where's the clicker? What did you do with it? Alan, you're scaring me now. Come back to bed. Have you taken your pills? Do you want me to call Dr. Harmon? I read your manuscript. It's brilliant. Departure is your best work yet. You're a genius. I'm so proud of you. Come back to bed. We'll talk more about it in the morning. Come back to bed, Alan. Come back to bed, Tom. O robôzinho que ajudou ele. Ele tinha escrevido. You must find your way to the cabin. It stands in your way. It won't let you pass. It has no heart. It's filled with darkness. You must fill its heart with light. Enche-la de luz. Pode deixar, dá uns 10 silenciador, eu quero ver se não enche de luz. Don't mind him. He's Mr.
friends will meet him when you're gone. É ela, quer ver? Use the clicker. Cada um desses é um bagulho. Tô louco. I'm leaving you. What? I'm leaving you, Alan. I met someone. I'm in love with someone else. Else? No, what do you say? You can't. You don't love me. How could you? You don't even love yourself. All you do is torture yourself at work. You can't do anymore. No, I love you more than anything in the world. You're my muse. I'm not. Who are you? What have you done with my Alice? Alan? What are you doing? Put the light back on. What are you doing, Alan? Stop. Put the light back on. It wasn't true. Nothing like that had ever happened. You're not my Barbara. Tom, let me go. I promise to be good. Please, untie me, naughty boy. I'll help you reach your masterpiece. I will love you forever. No, you're not Barbara Jagger. I made a terrible mistake. I should have never written you back. Ah, cada um aqui a caminho. Your heart is filled with darkness. Oh, virar, ele vai aparecer. Vai me dividir. Put that away, Thomas. Put it down. My heart is filled with darkness. I'll cut it out. I'll take you back to the desert playground. Pássaro. Filled with darkness. Get away from me, you hag! Where am I? Let me go! Alice! Alice! I'm coming! Your husband refused to do as he was told. Encontramos cara a cara. Now you will never get her back. Que isso, véia? I am much older than you. Older than your first work of art. I will find a new face to wear. Someone else to dream me free. Usou o clique dela. Chalé. Até ele se encontrar com ela ainda, né? I could feel Alice's presence close by. I understood what I had to do now. I knew how to write the ending to Departure. There's light and there's darkness. Cause and effect. There's guilt and there's atonement. But the scales always need to balance. Everything has a price. That's where Zane had gone wrong. There's a long journey through the night back into the light. A gente precisa escrever a história para voltar. Alice? Alice? Olá. Oh, não! Ah,
Isso, ela que tava, ela que puxou ela. Já voltou nadando. Acabou a escuridão no fundo do oceano, né? Apareceu ali. Conseguiu. E voltou tudo normal. Bem-vinda, Rainfall. Tá louca? Tô querendo ir embora já. Xerife. Os irmãos, o Thor e o Odin. O Thor e o Odin. Nossa, it's not a lake, it's an ocean.